Eu vou ganhar. Ganda, ganda cobertura. Rosa, atrás de ti! Era um cavalo que eu estava a escutar aqui. Não vou morrer, se é para morrer, morro, Rosa. Não é eu que morro, né? Eu tenho um médico literalmente, olha, eu tenho literalmente um médico em cima de ti e ele não está a reviver, Tiago. O que é que eu faço? 5, 4, 3, 2, 1.